Olá, Marinhas, tudo bem com vocês? E hoje o dia vai ser vlogado, a gente vai num lugar bem legal, eu vou levar vocês juntinho comigo. Bora lá então?
Agora a gente vai começar a fazer trilha pra chegar lá na cachoeira, que eu não sei nem onde que é. E a gente não sabe se vai por aqui ou se vai por aqui. Tá muito fininho aqui, tá mais limpo aqui, ó. Pode ser, então. Tem certeza? Não. E a minha filha com esse frio querendo colocar biquíni, fazendo birra ainda pra pôr biquíni com um frio desse. Oferecido. Olá, meu povo! E a gente acabou de chegar aqui numa cachoeira do Erva Doce, o nome da cachoeira. É linda, eu vou mostrar aqui pra vocês agora. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Olha essa cachoeira que incrível! Linda, linda, linda! Bom, bora lá que eu vou mostrar mais pra vocês agora. Pessoal, que linda essa cachoeira. O nome dessa cachoeira é Cachoeira Erva Doce. Eu vou levar vocês lá do outro lado agora. Olha isso, gente, que incrível! Linda, linda, linda! Sem palavras para essa beleza. Só Deus para fazer uma coisa tão perfeita assim. Maravilhoso, que lugar incrível! Impressionante! Essa cachoeira fica em Sengés, bem no interiorzinho do Paraná. Maravilhosa! E é isso, meus amores, essa foi a nossa primeira cachoeira. Vamos para outro lugar incrível comigo agora? Bora lá então? Bom, pessoal, agora a gente chegou aqui em outra cachoeira, vou levar vocês lá comigo. Olha que lugar incrível! Tem a ponte ali em cima e aqui tem outra cachoeira. Uou!
E agora a gente tá fazendo outra trilha aqui. A gente começou a trilha agora. É uma trilha um pouquinho mais longinho agora e a gente tá indo em outra cachoeira. E essa cachoeira, pelo que eu vi nas fotos, é bem legal. Ansiosa pra chegar lá. Assim que chegar lá, eu já mostro pra vocês. Bom, e agora a gente tá chegando aqui na outra cachoeira. E essa cachoeira que a gente tá indo aqui, ela é conhecida como Cachoeira Sobradinho ou Véu da Noiva. Lá vai a família buscar pé na frente. Né, Ali? Olha essa cachoeira. Senhor, de tirar o fôlego. Podem ter certeza que pessoalmente ela é ainda mais linda. Olha que incrível. E agora, onde a gente tá? Vamos no Canyon agora. Lá eu vou filmar mais pra vocês verem. Bora lá então? Prontinho, a gente chegou aqui no Canyon. Olha que lugar lindo. Olha essa vista. Que incrível. É impressionante pra gente ver. A gente que tá aqui, que tá vendo de pertinho, é um lugar incrível. É muito lindo. Olha isso. É enorme. Vou chegar lá bem pertinho pra vocês verem. Que legal que é. Ali tem um paredão bem bonito. Lugar impressionante. Com certeza é um lugar que vocês têm que vir conhecer. Mas tem gente oferecido querendo aparecer nesse vídeo, viu? É o que mais tem, lá outro também. Incrível. Olha o paredão que tem lá embaixo. Eu vou descer lá pra vocês verem. Daqui a pouco a pessoa desce mesmo, né? Literalmente. Nossa, aqui tá gelado, hein? Tá gelado.
foi o nosso passeio pelo cânion. E daí, o que vocês acharam? Lindo, né? Maravilhoso.